A concentração dos trabalhadores da Rede Estadual da Saúde foi na Praça 19 de Dezembro. A população foi presenteada com flores, simbolizando a saúde que os trabalhadores desejam e defendem para todos. Falta medicação, falta instrumentos, materiais essenciais para o bom atendimento. Então esse é o nosso protesto, em favor da população e contra o sistema. Muitos motoristas e pedestres agradeceram o presente e manifestaram apoio ao movimento. A população tem consciência que a saúde pública no Paraná está uma calamidade. Realmente a saúde está um caos. A minha irmã está fazendo cirurgia e ela teve que ficar uns 2 anos na fila de espera para conseguir fazer uma cirurgia. Ela tem problema de tireoide, quase morrendo. É um absurdo e essa iniciativa realmente tinha que acontecer, porque é necessário. Fazer isso que vocês estão fazendo mesmo, para ver se, né, o povo acorda, todo mundo acorda. Na caminhada até o centro cívico, os trabalhadores disseram palavras de ordem, apitaram e receberam a solidariedade da população que estava naquela região da cidade. Chega! Chega de descaso! Chega de brincar com a população falando que o melhor está por vir! O melhor está por vir para quem? Não é para a população e não é para o servidor. Para o funcionalismo, de uma forma geral, a situação está caótica. É um caos. É o caos da população, é o caos do trabalhador, do serviço público. E a saúde pública está uma calamidade. Na frente da Prefeitura de Curitiba, os trabalhadores da Rede Municipal da Saúde também protestavam. A categoria em greve veio para a rua e uniu-se aos trabalhadores da saúde estadual. Afinal, a luta da saúde é uma só. Saúde unida jamais será vencida! Saúde unida jamais será vencida! Saúde unida! Depois do ato público, os trabalhadores da Rede Estadual da Saúde participaram de uma assembleia extraordinária do sindicato. Reunidos na Praça Nossa Senhora de Salete, em frente à Assembleia Legislativa do Paraná e ao Palácio Iguaçu, a categoria e a direção sindical avaliaram alguns itens da pauta de reivindicações, entre eles a questão da Paraná Previdência. Então nós temos, por exemplo, a correção do plano de carreira. É um projeto de lei que o governador mandou, deveria ter mandado para a Assembleia, e até agora nada. Já havia uma negociação de tempos atrás, de 2014, e o projeto continua parado na Casa Civil. Esse é um motivo. Outro motivo é que o governo continua não pagando o terço de férias, continua não pagando as promoções e as progressões, e agora os adicionais de tempo de serviço. Então, nós temos calote, nós temos compromissos não cumpridos e tem mais uma questão, que a lei da Paraná Previdência vai ser alterada. E nós queremos mostrar a nossa resistência a qualquer mudança que venha tirar direitos dos trabalhadores. Importante dizer que o governador não desistiu de modificar o regime próprio de Previdência dos Servidores do Paraná. Se no começo ele queria extinguir o fundo previdenciário e que agora aparentemente ele desistiu disso, o que ele está fazendo é devolver todos os servidores que no dia 30 de junho de 2015 têm uns 73 anos, devolver para o Fundo Previdenciário. E só diz que colocará lá R$1 bilhão. Não há estudos, não há dados demonstrando se esse valor será suficiente para custear esses benefícios. A verdade é que nós continuamos com o problema. Qual o problema? O governo que não quer fazer o aporte devido e quer devolver os benefícios, vamos dizer, o ônus,
para o fundo previdenciário. Além disso, ele insiste em algumas coisas como rediscutir o fundo complementar de previdência, que também foi rejeitado pelos servidores do Estado do Paraná durante as mobilizações de fevereiro. Para o sindicato, a pauta da saúde não está esgotada. Vários itens da campanha salarial 2015 ainda não foram efetivamente aprovados pelo governo do Paraná. Sou servidor, sou radical, eu sou capacho do governo estadual. Enquanto não houver uma resposta positiva por parte do governo do estado às reivindicações dos trabalhadores da saúde, a luta continua. Então eu acho que uma das maneiras de a gente barrar isso é realmente enchendo essa praça de novo, mas não é só com os servidores da saúde, com todos os servidores do estado.